Eu não esperava isso da minha família. Pouco tempo a minha irmã faleceu e eu também não queria fazer festa, eu ia viajar. E aí eu peguei e falei pra minha mãe: mãe, não tem dinheiro para fazer a festa minha? E minha mãe foi e falou: uai, nós faz, meu pai, eu agradeço muito ele. Pai, te amo, mãe, te amo. E agradeço a minha família por estar aqui, né? Por ter parado de trabalhar, deixado um tempo lá, né? Pra poder vir aqui comemorar essa data muito especial pra nós. E também só agradeço, só tenho a agradecer. E vamos curtir a festa, só isso.